E fala galera do canal, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, beleza? Galera, estou aqui com mais um vídeo top para vocês de G-League no canal. É, gente, G-League no canal, né? É liga de ginásio, que é um jogo de muita força, de muita academia, de muitos status para você ficar topzera. E hoje teve o update 2, gente. Teve o update na estante, o update 2 com Free Auto Treino. Adicionado Battle Pass, adicionado também novo limite de aura, Arcrangel, adicionado novas auras, adicionado muitos códigos para vocês. Então já vamos deixar o like, vamos falar tudo sobre essa atualização, tudo sobre esses novos códigos para vocês aí. É muitas coisas novas aí no G-League. O link do jogo vai estar na descrição do vídeo para estar vocês tá jogando esse jogo incrível. Adicionado novas auras, adicionada opção Raid Boost de mobile, né? Porque vocês estão vendo o tanto de boost que eu tenho aqui, que eu posso colocar no mobile agora ficou fácil. Adicionada a skin Top Pose Rerolls, né? Lucky Game Pass Boost Increase Fro, no caso Increase, vocês podem ter 1,58x Tor 1,8x Increase Frame Size on Mobile. Que inglês sensacional, né, gente? Fixado também é o FPS Problema with OpenID Frames, fixado também os bugs, adicionado novos códigos e vamos colocar todos os códigos ativos funcionando perfeitamente para vocês. Liga do Ginásio é um ginásio de pés, um ginásio de força aqui que você pode fazer tudo que você faz em uma academia, tipo pernas, braço, empurrar, tipo aqui, ó. Ó, vocês podem fazer todo tipo de coisa. Claro, se você for usar simplesmente o autoclique, igual eu uso aí rapidamente, ó. Olha, eu usando o autoclique aqui. Eu vou simplesmente necessariamente usando para estar gastando toda a energia, tá vendo? Ó, 832. E aí eu estou fazendo ombros, tríceps e muitas coisas aí, beleza? Ó, aí, Marcos Drummond. Tá acabando sua energia. Parou, dá espaço, pronto. Aqui tem um Samuel Lastre Tanque. Então, o que é que eu vou fazer, gente? Vamos colocar esses códigos, vamos ver para que serve e não serve. Então, o update 2 hoje, um update sensacional, um update incrível com novas Game Pass, que a gente vai falar sobre essa Game Pass, né? Essas Game Pass aqui, vamos lá. Marcos Drummond, então, ó. Power Ups, aqui tem também loja de ginásio, que é VIP, mais extra cash, mais 25k de cash. Então são tudo o Fit Hit Pack, o Angel mais Pack 1649 Robux. Esse aqui é 799 Robux, beleza? E Power Ups, alteração de ter bloqueado. E aqui tem também os códigos, né? Que vocês vão estar colocando a partir de agora. Vamos colocar os códigos aí incríveis. Os códigos incrível mesmo. Muitos códigos, são muitos códigos mesmo. Então vamos lá. O primeiro código é simples, é fácil, é update 2, tudo maiúsculo. Update 2 você vai ganhar um Angel Poção, uma poção de Angel, que no caso da update aí, como eu falei para vocês, essa update 2 é sensacionalmente incrível. Tá vendo as missões diárias que vocês podem estar ganhando, ó? Missões rastreadas, você coloca aqui, ó. Bold Alter, poder total 2,8k. Tem também aqui o diários, semanal, triples, mensal, e aí vai sucessivamente. Então eu tenho que estar farmando muito mais, como eu falei para vocês em todos os outros vídeos. Quando vocês vão, quando vocês sabem, eu farmo em vários outros jogos. Então o PD de 2 é um código incrível. Então eu farmo em outros jogos, então eu não fico forte de nenhum, basicamente, né? Vamos lá, colocar mais um código. Vamos lá, mais um codiguinho. Coloca o código 150k likes. Nossa senhora, 150k likes, você vai ganhar 5 auras e 5 poções. Reroll, 5 auras, rerolls e 5 poções de reroll. Agora a aura é fácil, gente, você sabe. Agora de poção que eu não tô entendendo. Vamos ver, será que é impersonalizado, possuído, comum, sem dono, posição. Ah, eu acho que é poção, gente. Ó, cor da pele, ok, aplicar, Marcos. Aplicar, vamos aqui personalizado, possuído, recarregar, left 13, recarregar aqui, arm up. Tem aqui, ó, sem dono, tá vendo? Gold like, first let, take ring, victoria, e aqui slide, master músculo, e aqui também vocês podem estar personalizando. Então, lendário, mítico, e aí vai sucessivamente. A aura é fácil, a aura eu tenho 10 chances mítica. Aqui eu recarregar spins, né? Vamos ver se eu consigo uma que eu não tenho. Vamos lá, Marcos Drummond. Tenha sorte, tenha sorte. Deixa eu ver aqui. Tem que aparecer aqui, ó.
Eita, eu quase consegui. A maldição, gente. Peguei a maldição aí. Maldição é uma 1,4 de cash. Então, a maldição é uma boa. Então, agora eu já tenho 3, 6, 9 auras aí. Já tenho 9 auras aqui. Deixa eu ver se personalizado. Deixa eu ver se eu consigo. Comum. Raro. Épico. 25, 10%. Agora, pra girar, é que eu não tô sabendo é a posição. Vamos recarregar left. Ah, tá. É left. Tenho 13. Então, vamos lá, Marcos Drummond. Como um raro ad adulto, vai, vai, vai. Ok. Ah, tem que apertar no mouse. Arm up. Arm up eu já tenho. Ah, tá vendo? Arm up. Vamos recarregar mais uma, gente. Vamos recarregar. Ah, não. Vai parando sozinho. Tomara que eu consiga uma, tipo, uma épica. Que eu não tenho. Arm up de novo? Meu Deus. Até consegui uma. Depois eu vou estar trazendo mais código pra vocês. Pronto, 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 pronto. Cadê vocês, galerinha? Vamos deixando o like, compartilhando e vamos deixar sorte de like. De novo! A vitória, até que sim. Vitória, já tinha? Arm up e vitória, deixa eu ver. Aê! Pronto, a outra personalizada, outra posição, beleza? Então, colocou o código 650k likes, vocês vão ganhar. É, rerolls. Vamos lá, mais um código. Mais um código para vocês. 150 MVT, você vai ganhar Power Ups e 3 auras X. Aí vocês viram aí o tanto que eu ganhei. Então, Power Ups, 3 posições, status. Então, 150 MVT. Colocar aí todo maiúsculo, quer dizer, maiúsculo e minúsculo aqui no final. Mais um codiguinho, são vários códigos, gente. Então vamos colocar código rapidinho. Assistindo aos nossos vídeos de G-League, Gin League. Gin League, RBLX, nas redes sociais para encontrar os códigos secretos. Mais um código aí para vocês, vamos ver o que é que a gente ganha no... Eita, 3 prêmio Ara Rerolls Climb. Então, um M Members, quer dizer que é 1 milhão de membros. Vamos aqui, então vamos colocar esse código aqui, já ganhou 3. Aqui, vamos correndo em Aura, eu ganhei Aura Prêmio, gente. Vamos ver se eu consigo aí, ó. Tomara que venha um lendário, gente, um lendário. Seria, obviamente, seria muito bom. Etário, eita, lendário. Épico. Épico é o Spring. Vamos tentar mais uma tentativa. Gente, que código sensacional. Venha, lendário. Pelo amor de Deus, lendário é muito difícil, gente. Mas. Raiva escuro. Espera. Sai! Meu Deus, que raiva! Última tentativa. 10 chances mais de mítica. Vamos ver. Eu achei que tinha conseguido, cara. Meu Deus. Aí já não consegue mais. Escuro. Épico. Ó. Tá vendo? Eita, quer dizer o quê? Que disse ali? Não entendi. Escuro, ó, ó, épico. Escuro, gostei desse. Então, vamos voltar aqui. A probabilidade de Marcos Drummond ficar mais forte é imensa, né? Então, é círculo de martelo, muitas coisas, é incrível. Aqui tem também as ligas do ginásio, atrações corporais, bloqueado, bloqueado, de 10 a 5 vezes mais crescimento. Então, coloca o último código aí, o M Members, um código muito surreal. Mais um código para vocês, que o código é 2,5 M Fervers. Eita, 5 creatina, Power 3 prêmio. Olha, ganhei 3 prêmios mais aí. 2,5 milhões de Fervers de favorito. 2,5 M Fervers. Então, o G-League, ele trouxe uma atualização sensacional, com novas novidades, com muitas coisas incrível. Que no caso aqui tem um ginásio de pés. O lock, fre, aqui que é o fre que você consegue level 1, level 2 e vai sucessivamente, ó. Então, aqui tem o ginásio, né? Ginásio de praia, ginásio subterrâneo, que é no caso, ó. Esse aqui é o que eu tenho, subterrâneo 2. O ginásio, locked, que no caso completa a pedra. Tem o dourado que você vai passando de ginásios, né? Que é locais de treinamento. Tipo outra academia, que você não gostou daquela, você vai lá e faz outra academia. Então, como é o jogo like favorito, o jogo juntos a nosso estúdio missões e aqui recompensa diárias que você pode estar recompensando e aí sucessivamente, né? Mas é isso, gente. Vai deixando like, compartilha, inscreve no canal, ativa o sininho para mais de ligue aí no canal e valeu!